Olá, namastê, tudo bem com você? Ontem eu postei uma foto desse quadro aqui da Lakshmi nos stories. Ele estava na minha moto. E aí a gente ficou curioso como que eu consegui esse quadro e por que que ele estava na minha moto. Eu vi que foi o dia que eu levei a minha moto para. O dia que eu levei a Lakshmi para andar de moto. Esse é o quadro da Lakshmi. Ele tá aqui no meu quarto, onde é a minha mesinha que eu faço meus japamalas, os mapas astrais e trabalho. A Lakshmi, ela é a deusa da prosperidade, da beleza. E ela é a deusa não só da prosperidade material, mas das coisas além da matéria. Geralmente as pessoas chegam até Lakshmi buscando a prosperidade e elas acabam tendo acesso a um nível mais profundo de prosperidade. Aquela que não pode ser tocada, que não pode ser comprada. Depois eu vou fazer um vídeo contando a história da Lakshmi, ensinando os mantras para ela e como chamar a prosperidade dela para nossa vida. Mas vamos lá à história. Ah, esse aqui é o Shiva Nataraja. É interessante vocês verem ele porque ele também faz parte dessa história. Essa história começa com um micro-ondas. E o que que um micro-ondas tem a ver com Lakshmi Shiva? Há uns 2 ou 3 anos atrás, a gente ganhou um micro-ondas do meu sogro, um micro-ondas bem antigo, dos anos 90. Ele era grandão, enorme, e a gente usava ele lá em casa. A maior parte das vezes para estourar pipoca e descongelar as coisas. Esse micro-ondas parou de funcionar, foi parando, parando, e ele ficou largado. Desde a gente se mudou de casa, ele continuou lá na casa da minha mãe, no fundo da casa dela, estava parado, cheio de pó. E a gente estava pensando em comprar outro micro-ondas. E a gente começou a pesquisar preço e tamanho, só que esse micro-ondas, por ele ser antigo, ele gasta energia, só que ele é muito, muito, muito grande. Você consegue pôr, tipo assim, um pacote de pipoca e ele gira sem travar. Aí, como estava lá largado, fazia um bom tempo, eu ficava, não sei se jogo fora, não sei se eu não jogo, minha mãe queria que eu desocupasse o espaço. Eu tenho um conhecido meu que ele faz manutenção em micro-ondas. Olá, Fer, bem-vinda. Depois pode voltar para ver o vídeo do começo, mas agora vamos continuar a história. Eu tenho esse camarada que faz micro-ondas, que era um amigo meu da adolescência, ele me conhece como Chicão. E muitas vezes quando eu estou fazendo o caminho para voltar para casa, a oficina dele, que ele faz conserto em eletrônico, fica pelo caminho. Eu não sabia que ele trabalhava lá, mas um belo dia eu parei para conversar com ele, foi o que fazia para me levar lá o micro-ondas. Peguei minha moto, fui lá, busquei aquele micro-ondas enorme, coloquei na moto e levei até o lugar lá dele para ele abrir e fazer a manutenção. No que eu cheguei lá, no balcão dele, tinha um Shiva Nataraja. O Shiva Nataraja é esse aqui. De uns 15 centímetros, mais ou menos. E esse Shiva Nataraja dele era de bronze. Quando eu vi aquilo, meu olho cresceu e brilhou. E eu falei, mano, quanto você quer desse Shiva? Vende ele pra mim, dá ele pra mim, vamos trocar, vamos fazer negócio. Insisti, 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 insisti. Ele não quis fazer negócio comigo com esse Shiva, mesmo não praticando yoga. Ele falou que foi a primeira coisa que ele colocou quando abriu a loja dele. Daí eu falei, meu, isso aqui é um bom sinal. Shiva, te provavelmente deve estar abençoando o seu caminho, a sua loja. Aí conversamos, ele arrumou meu micro-ondas, trouxe ele para casa, funcionou perfeito. Passou um tempo e ficou por isso mesmo. Aí no final de semana, ele me mandou mensagem. Ele faz manutenção em eletrônico, e além de fazer manutenção, ele compra, tipo, eletrônicos quebrados, conserta, reforma. E coloca para vender. Se alguém quiser precisar de manutenção, depois me manda um oi que eu passo o contato dele. Aí ele falou para mim que num dos lugares que ele vai pegar, tipo, o eletrônico quebrado, ele viu um quadro e ele falou: Nossa, Chicão, você vai pirar nesse quadro. Eu vi um quadro de uma Shiva, igual aquela que tem na sua foto do Facebook, assim, no fundo. Vamos lá na segunda-feira, pega um capacete da moto, vamos lá buscar junto, que você vai curtir, você vai gostar. Demorou, vamos lá então. Chegou na segunda-feira, eu mandei para ele mensagem de manhã, ele não respondeu. Eu ajudei a Milena a fazer a aula dela, tal. E aí depois do almoço ele mandou mensagem para mim explicando onde que era o lugar. Era um bairro que tá tipo do outro lado da cidade. E ele falou: "Ah, vai lá, você conversa com a pessoa que ela te vende, abandonaram lá, não tem dono, não sei o quê". Eu, beleza, fui lá, peguei minha moto, fui até lá porque eu não sabia o tamanho do quadro.
Cheguei lá, ela falou que era do esposo dela, que ele não tava lá. E um dos problemas é que, tipo assim, se você vai negociar alguma coisa com uma pessoa, não demonstre que você tem interesse naquilo. A gente chegou lá, eu mostrei o áudio que ele tinha mandado para mim, explicando onde que tava, como que era a imagem. Chegamos lá, eu não achava, tava com um saco em cima, cheio de sujeira. Fui lá, tirei esse saco de cima da imagem. E aí se revelou a Lakshmi, essa aqui. Ela tava lá abandonada, cheia de poeira. A mulher falou que ela não podia vender porque era do marido dela, tinha que esperar ele chegar. Eu falei, pá, liga pra ele, vamos conversar. Ele chegou, eu fiquei todo encantado. E a gente conversou, conversou, negociou, negociou. Até que ele me vendeu. E o problema é que esse quadro é enorme. Ele deve ter, tipo, pelo menos 1 metro. Eu não medi ele ainda. Ele é bem grande. E aí eu fui colocar ele na moto. E, tipo assim, eu não conseguia amarrar, eu não conseguia prender. Eu já tinha comprado ele, eu não sabia o que fazer. Obrigado, Fer. E aí eu, tipo, coloquei ele na frente da moto, igual uma foto que eu postei no Stories, e fui segurando ele com os braços e andando devagarzinho. Só que ele tava, tipo assim, do outro lado da cidade, literalmente, deve dar, tipo, uns, talvez, quase uns 10 km daqui de casa. Só que era perto do Surya, que é onde eu dou aula. E conforme eu fui levando o quadro, quando ventava, ele subia. A hora que ele subia, ele tampava a minha cara. Eu não via nada. Eu falei, calma, vamos com calma, senão eu vou cair na moto, vou sofrer um acidente, vou bater e não vai ser legal. Aí eu peguei e parei. Tipo, o Surya tava no bairro do lado, assim, do lugar. Eu, tipo, sei lá, uns 3 km dali. Talvez nem isso. Aí eu parei, guardei lá, mandei mensagem pra Estela avisando que eu ia deixar lá, que depois eu pegava. E aí eu fui pra casa. Em casa, fui lá, busquei a Sara que tava na minha sogra, ela chegou, eu esperei elas chegarem pra mim pegar o carro e buscar esse quadro da Lakshmi. Um detalhe é que meu carro é um Ford Ka, ele não coube no porta-mala do carro. Eu tive que colocar ele no banco de trás pra trazer. Eu trouxe pra casa, limpei, fiz uns mantras para ela, coloquei aqui e tá aqui. Lakshmi é uma deidade muito, muito, muito importante para mim, porque eu fiz muito mantra para ela e ela abençoa assim a minha vida de uma forma muito profunda. Para quem quiser fazer um mantra para ela, um dos que eu recomendo é o Om Shrim Mahalakshmi Namaha. Om Shrim Mahalakshmi Namaha. Vocês podem fazer um mantra com bastante fé, bastante devoção, que ela ajuda a trazer prosperidade para a nossa vida. E é uma prosperidade não no nível material, também no nível material, mas pelas coisas que o dinheiro não pode comprar. E foi essa a história de como esse quadro chegou até a minha vida, chegou até mim. Para mim foi um sinal muito grande, uma bênção muito grande na minha vida. E provavelmente essa semana, talvez hoje, eu faço um vídeo para deixar lá no YouTube contando a história da Lakshmi, falando um pouco da simbologia dela, falando sobre os detalhes mais sutis e também ensinando a fazer um mantra para ela. E talvez eu faça um mantra para a gente fazer juntos, 108 vezes o mantra para ela. Um dos mantras dela, que é o Om Shrim Mahalakshmi Namaha. E é isso. Obrigado por ter visto esse vídeo até aqui. Namastê!